das pistoleiras, estou de saco cheio das mulheres pistoleiras, meu garoto. Fui no bar do Xoxico, vou contar uma história pra você. As mulheres hoje, opa, não todas, mas a maioria, meu garoto, virou mulher pistoleira. Puta que pariu, meu garoto, você chega na bodega pra tomar um goró. Vou te contar uma história pra você, meu irmão. Se você tiver liso, meu garoto, você vai se arrombar. As mulheres bebem seu dinheiro todinho. Meu garoto, bebe o seu dinheiro todinho e sai quebrando. E você só fica com a estaca na mão durinha, mano, pensando que vai dar certo. Que dá certo porra nenhuma, meu irmão. Você vai ser enganado, mano. Eu já estou cansado dessa vida, mano. Só tô arrumando mulher pistoleira. Não aguento não, galera. Vai que cola, mano. É só pra passar o tempo. Mas a mulherada agora, meu irmão, só quer saber de vida boa. E se você aí, bacana, não tem condição, o bacana é que tem dinheiro, mano. Vixe, nossa senhora, tô numa mentira da porra. Vai que cola também. Tamo junto, galera. Vamos que vamos.